Très bon français. Allez. Ok. À gauche. Vê, põe nas pedras. Saí do salto com o pé no, quase no chão, o pedal bateu logo. Eu ouvi um estouro fodido. Puta! Dizia que o pé se me vai do pedal, mas não solto. Ela amorteceu e o pedal no chão. BUM! É isso, é descontrolado. Entrar no sol. Só vou nele. Sabe como é que está com os pedais de tudo? Um de salto em cima, deu-se uma banca mais, você levantou o cavalo e estava a ver que malhava para trás. Mas esse aqui é fraco para passar. Hã? Tem que arranjar o capacete. Podes crer. E eu? Se tu morres no teu, ainda no meu, que é fechado. O teu ainda é aberto. Mas é apertado. E depois é muito feio. E o teu ainda é aberto. Tem que ser mesmo um da anil. Eles são mais abertos. Acho que vou pegar na puta da rabarbadeira e vou fazer uns pratos. Não está nem a todo fechado. Tu não tens entradas aí em si? Não, temos entradas no coralho. Ah, mas tens a almofada toda. Tem. A almofada... É mesmo, Zé. Vai ter ao mesmo sítio. O quê? O que é que eu perguntei? Não, existe uma pista ali. Pois tem. Ou vens por aqui, ou vens por ali.